Olá pessoal, vamos para mais uma notícia aqui no canal. Mas antes de mais nada, é muito importante que você se inscreva no canal, ative o sininho de notificações para não perder nenhum de nossos vídeos. Além disso, pedimos a vocês que deem um joinha para melhor divulgação de nossos vídeos para outras pessoas. Sem mais enrolação, vamos para a matéria. Segundo o site de notícias TV Famosos do UOL, acabou falecendo na noite de ontem um grande jornalista de 60 anos de idade. Ele, que sofria com uma doença degenerativa desde 95 e morreu em decorrência de septicemia, uma complicação grave de infecção. O jornalista estava internado há 2 semanas no Hospital São Lucas, em Copacabana, no Rio de Janeiro, segundo informações do RJ1 da TV Globo. Seu nome, que não se pode deixar de esquecer, é Eros Ramos de Almeida. Para ver a matéria completa, clique no link da descrição.